corpos de água. Um corpo voltou no verso interior do meu. A escrita que inventámos invadiu-se. Voltaremos a encontrar e a tocar nossos corpos. Segundo é que o meu corpo sem partes visíveis. Tentava ignorar-se. A roupa colava-se ao corpo. Corpos suados. Brutalmente, a tempestade atirou o meu corpo contra o teu. O olhar foi o primeiro a tocar o corpo. Um banho ao corpo, feridas que alastram pelo interior do corpo. Um corpo dentro de outro corpo. Os corpos inchados de enxofre. Por que disse-lhe? O teu corpo contra o meu. A lembrança de outros corpos. O meu corpo abrigava o teu. Os corpos já andavam vestidos. Corpo fugido e um filme de cowboys, na penumbra do nosso corpo viandante. O corpo transforma em corpos, a tempestade acabou na sol da noite. Os corpos brilham de suor, de alta, de alta cidade. O corpo brilha, geme, corpo de silêncio e glória. Nele, observe o meu corpo morrer por alimento. O ópio da noite envolve o corpo, separados, corpo reflexo. Invento novos prazeres para o corpo nóbrega, corpo laranja. O corpo escrito para sempre fraturado. O corpo suga a seiva da luz, uma lâmina vertiginosa pela ausência de outro corpo. Máscara da morte, corpo contra corpo. Acordados, os olhos também beijavam, o peso do corpo desapareceu. Corpos cravejados com um monte de ossos esmeraldas, pedras em cima, agora corpos quentes. Gestos inacabados, os dedos no frenesinho sobre os corpos envenenados, corpos nus em arabescos. Eu queria que eu inquisse o chá de ópio. Bruno de corpos irreconhecidos. Fio o teu corpo desesperadamente nu. O meu corpo aproxima-se. A ausência do corpo delirante. O corpo no interior do espelho. Metamorfose dos órgãos do corpo em alfabeto. Corpo peixe. Corpo necessário ao delírio. Adormece o corpo deste maldito vazio. Pinta o corpo. A sutil paisagem colada ao corpo. Corpo viado do avesso, o corpo segrega a agonia da escrita, reconhecendo que quando toco o meu próprio corpo, auroras do corpo, corpos e nostálgicas drogas, o corpo navega, errância do corpo, dissonância do corpo, a cidade exala corpos queimados, na cidade os corpos abrem-se ao mundo. Mon corps, Salon, mon corps sans toi, et vent teinte mon corps, corps sans couleur, mon corps s'étreint à l'intérieur du tien. Dans les villes, la mort arrive. Le mouvement du corps. Le mirage du corps déserté qui l'observe. L'accident, les dérives. Un corps de femme homme. Un corps sans sexe, étendu sur un lit pauvre d'un quelconque. Corpo! Et vous, Brumolinha! Corpo! Corpo! La penumbra! Corpos! Acabados! Noutro espaço! Para lá dos corpos! A luz! Outro! Corpo! Ocupa o espaço! Corpo! Translúcidos! Espelho! Quintas de dinheiro, saliva em cada corpo de orvalho! O teu corpo em precária liberdade! O teu corpo! Nómada! O corpo! Enche-te os espaços! E o mar! O corpo! Sobre a folha de papel! A vigília do corpo! A saliva pura!
corpos, corpos de água. Um corpo voltou a mover-se no interior do meu. A esquina que inventámos invadiu-se o corpo. Voltaremos a encontrar e a tocar nossos corpos. Escuto o eco do meu corpo sem vozes visíveis. Pegue-me, menino, traga o aroma do teu corpo ao ser. Notas camadas do corpo. Pensamentos acho que o corpo que vieram se alimenta em terra. Eu preciso largar o corpo que adormece em fatores físicos. Pôs o corpo inquieto. Nos corpos tentava ignorar-se. A roupa colava-se ao corpo. Corpos suados. Brutalmente, a tempestade atirou o meu corpo contra o teu. O olhar foi o primeiro a tocar o corpo. Um banho ao corpo, feridas que alastram pelo interior do corpo. Um corpo dentro de outro corpo, os corpos inchados de enxofre. Corpo e vigília, o teu corpo contra o meu. A lembrança de outros corpos, o meu corpo abrigava o teu. Os corpos já andavam vestidos, corpo fugido e o teu pecado voz, na penumbra do nosso corpo viandante. O corpo imobilizou-se esquecido. Chegou o momento de nos alimentarmos com o que se grava ao corpo. O corpo é o único suporte do texto. Sei que darei ao meu corpo os prazeres que ele me exigir. O corpo suado, corpos emaranhados pelo quarto, para que a dor não se espalhe pelo corpo. Terei perdido o corpo que te sente. Os corpos vibram, corpos oceânicos, um corpo. O texto corpo nasceu do desmoronamento do corpo. Mares, ventos, cidades, luzes, chuvas, equilíbrios, corpos. Dentes. Sumindo-se com a insufinidão nos orifícios medrosos dos corpos nus. Ele ondeia o corpo. Acaricia o microfone preso nas mãos, perto da boca. O corpo e outro corpo nascido numa mancha de tinta. As nuvens formam corpos. A tempestade acalora o sol à noite. Os corpos brilham de suor de alta pegajosa cidade. O quarto brilha, geme, corpo de silêncio e dor. Nele, observe o meu corpo morrer por alimento. O óbvio da noite envolve o corpo. Um lampalho de corpo. Corpos que pernoitam estremecer a linhagens e a longos. O corpo insónico retém o crime. Aves sobre os corpos separados. Corpo reflexo. Invento novos prazeres para o corpo nómada. Corpo laranja. O corpo escrito para sempre fraturado. O corpo sob a seiva da luz. Uma lâmina vertiginosa pela ausência de outro corpo. Máscara da morte, corpo contra corpo. Acordados, os olhos também beijavam o peso do corpo que desapareceu. Corpos cravejados com um monte de ossos esmeraldas. Pedras em seda rara, corpos quentes. Gestos inacabados, os dedos no frenesim sobre os corpos envenenados. Corpos nus em arabescos de mesquinas antigas. Eu queria que eu inquisse o chá de óbvio. No primeiro de corpo afastei a boca. Corpos irreconhecidos. Confio que o corpo desesperadamente nu. O meu corpo aproxima-se. A ausência do corpo brilhante, o corpo no interior do espelho, metamorfose dos órgãos do corpo em alfabeto, corpo peixe, corpo necessário ao delírio, adormece o corpo deste maldito vazio, a luminosidade que cobre o teu corpo navegante, ventos que te devastam o corpo liquefeito, florido o corpo esvaziando-se, o sussurro do corpo extenuado adormece o corpo vagabundo, corpo sísmico. O corpo pulsa em arrepio. Depois sentiu o corpo abandonar-se no sal. O corpo dorme no silêncio dos passos. A escrita, o corpo, a sutil paisagem colada ao corpo. O corpo virado do avesso, o corpo segrega a agonia da escrita, reconhecendo-te quando toco o meu próprio corpo. Auroras do corpo, corpos e nostálgicas drogas. O corpo navega. Errância do corpo, vigilância do corpo. A cidade exala corpos queimados. Na cidade os corpos abrem-se ao lume. Não corre, Sarão. Não corre, Santuário. É bom tanto que não corre. Corre sans couleur. Mon corps s'étreint à l'intérieur du tien. Dans les villes, la mort arrive. Le mouvement du corps. Son corps épuisé conserve en vie ce corps nomade. Orange corps. Corps poisson. Un autre corps. L'éclipse du corps. L'absence du corps, les mots qui parlent du corps, le mirage du corps déserté, je l'observe. L'accident, les dérives, un corps de femme homme, un corps sans sexe, étendu sur un lit pauvre d'un quelconque hôtel. Le corps, saturé de texte. Outros corpos, corpo, envolve uma linha, outro, corpo, na penumbra, corpos. Acabamos! No outro espaço! Para lá dos corpos! A luz! Outro! Corpo! Ocupa o espaço! Corpo! Translúcido! Espelho! Que te detinha?
era se livre em cada corpo de orvalho. O teu corpo em precária liberdade, o teu corpo. Nómada! O corpo! Enche-me os espaços. E o mar! O corpo! Sobre a folha de papel! A vigília! Do corpo! A saliva pura atravessa! Os corpos, sem que o seu corpo sofresse! Eu vi a sereia fender o seu próprio corpo! A morte envolvendo! Os corpos, o corpo de água! Já vi de ser perigo! Sempreendo atrás de mim! Moção, se me viesse o corpo! Já vi de ser perigo para ir lá! Então, se façam de lá o meu corpo! Sinta no corpo? Menino, o corpo não suicida e fragile. Meus gestos se tornou de outro corpo. Resta de ler um corpo. O sítio da mer longe do corpo. De outro corpo atravessa com mal nenhum. Em corpos me fez o cérebro. Em corpos maritimos. Em corpos de hernê. Em corpos não vem plus. De outro corpo marche. Em corpos tous les vins vivants de mon désir navigateur. Um outro corpo, meu corpo no céu, meu paisagem são verão todo meu corpo. Um outro corpo, arraigar, para o meu luto, memória no corpo, meu outro corpo, meu desejo de ser amigo, um corpo ali de pie, meu corpo são bolsinho, meu corpo são chumimados, memória no outro corpo. Sombras deslizam separadas dos corpos. Massacre de um corpo! Vacilo do corpo! A minha imprensa de estar vivo. Não mandei-se acordar para que seu corpo solte da noite sem dor. Momento dos fins dos perigosos corpos. Permanecemos acordados para a lei da noite branca. Neste frio da geada transparente de corpos estendidos na relva. Noite imprevista, à beira dos corpos corroendo. Pouco importa. O essencial é sentir a permanência dos vossos corpos em cima da noite. Os orifícios do meu corpo. Corpos que são vistos nas águas. Anúncios nos jornais, o orgasmo de outros corpos. Projeção acelerada de insetos vomitando, corpos quadrangulares, círculos provocados pela deslocação brusca de sangue no meio branco. À sua frente, embriaga-se uma escadaria maravilhosa. Ele corre e alcança o porco de poder. Surge o ladrão de corpos sem rumo e precisa. Quiosques do ópio no centro da demência. Na casa dos corpos, os nossos corpos perdem-se. Os corredores, terreiros das cidades, o tempo apaga-se no calor dos corpos. Quando acordares, és a simples multiplicação dos corpos que eu já esqueci. Dentro do seu corpo, outros corpos. Em nossos corpos, não há outra maneira de sobreviver. O teu corpo, a madrágora do suicídio. Animais minúsculos circulam pelo meu corpo. Eu não te tenho para amar, só para vigiar o sono, ajudar-me a sustentar este corpo. Sangue sobre corpos putrefactos. Corpos rasgados na luta contra as feras. Dentro e fora do meu corpo, cada corpo foi devolvido a si mesmo. Espera, outro corpo. Quinta, Santa Catarina. A infância desapareceu num recanto quase inacessível da memória. Nada resta da travessia alegre dos corpos que nada viveram. Os textos perdidos com a situação das casas. Os olhos do corpo que eu nunca vi. O corpo escorrega pelo abismo fluído. O meu frágil corpo. O novo corpo. No princípio imemorial do morro e das geadas. Quando deixará a memória de lembrar o cheiro amargo dos corpos usados até à exaustão? O teu corpo emanava perfume de crônio e a afta cheia de parado. Ando por aí, escondendo do mundo a tristeza que me devora o corpo. As silhuetas da noite sentam-se na fogueira dos corpos, circulam pelo interior dos nossos corpos acesos. Corpos escondem-se nos silenciosos recantos do parque. Texturas, pesos, volume de corpos. O espaço de um corpo navegando pelo interior do outro corpo. O suor dos corpos abandonados. Caminhamos há anos, procurando os alimentos que precisamos e a sede. Água no incêndio nómada dos corpos. A luz incerta da alma pega-se aos corpos. Mas aos corpos durante a noite. Chove sempre dentro e fora do corpo. A cidade ecoa vozes. Parece desabitada, calcinada, inerte, morta. Talvez seja trazida onde permanam os corpos. O corpo. A idade, ele caminha durante a noite no interior do seu corpo, habitado por corpos e reminiscências em movimento. Rostos, paisagens, aves-corpo, o mar metamorfoseando sem corpo sólido. Poças de água na alma do corpo. O olhar toca outros corpos que se amam no lodo. A cidade arrasta-se mole. Outros corpos vestem sangrentos percursos da carne, as magoadas mãos sobre o seu corpo oceano, na caligrafia misteriosa de outros sexos. Resta-me o sêmen arrefecido, a urina descuidada. O lado superior do corpo não amanhece.
delirante, corpos estranhos na penumbra, desviava-se outro corpo. Só o rumor das águas chega até nós. Vamos passear por aqui mesmo, onde as tuas palavras são o meu corpo. Eu alcanço as estrelas da noite que podem ao corpo. Esfoliar-se as águas frias no vento das águas. Podes calar-vos, podes subir as vidas da época. Como já há pouco, vem dar um lindo serviço no corpo do rosto. Dois corpos na água que salvem no peito eterno. Se aliviar, quando falou que temos corpo com a boca, no fundo é sobrancado o seu corpo. Corpos íntimos, os escombros dos nossos corpos. As mãos sorrisam com o corpo, ele dorme. As flores e a neve formam um novo corpo, oscilações. Os corpos formam paisagens vinhadas nas festas. Outro corpo avança e volta no esperma. As bocas, os dedos, esboçam-se do corpo as primeiras gotas. O desejo invade-se no oficiar das palavras. Um vômito sob aos corpos corteiros. Corpos magoados. Os putos dormem em pátios contaminados. Desertos, os rochedos, a casa, os corpos dados à costa. O seu próprio corpo tem fome. A luz ilumina o corpo alucinado, noturno, a perna do sexo. Poeira branca cobrindo os corpos espalhados pela geada da alba. Doce fofinho de verão. A paisagem fora do seu corpo continua muda. Fecha os olhos e confio por pai erva. A morte habita a alcova do seu corpo ferido. O cansaço, a fadiga da pele. Fenda profunda cavada no corpo das oleosas luzes. Falsos diamantes, suor. O céu é grande aqui. A terra florida. Longe da cidade, o meu corpo rachando calmamente através do que eu disseste. Fora do seu corpo, amanhece. Na saliva do meu corpo, se existirá sempre um corpo que o gera num instante de pânico. Sabes uma coisa?
Eu podia ter ido embora. Podia ter fugido pelas portas das traseiras enquanto o teu corpo dormia em cima de uma cama de uma pensão barata. Eu podia ter destruído o teu corpo todo, pela última vez, incendiando-se dentro do meu corpo. No último habitante, fomos dois amigos e um cão sem mão, correndo a estelar noites e outros corpos. Ficou este corpo, sem tempo, fotografado. Por noite neste corpo magro, espero uma catástrofe. Alguns poemas da Rua do Forte, sobre o rosto, sobre o corpo em tímidos gestos, exaustos corpos, paixões, a madrugada suja das palavras, o pressentimento de ter morrido longe do meu corpo. Vislumbro o corpo, movendo-se por trás das palavras, os corpos de sal surgem, atravessam o silêncio, silhuetas de corpos caminham à procura de outros corpos, o corpo em sorrindo, corpos. Desejados, de olhos fechados, sentado no lugar do mundo, para que os corpos tenham tempo de amadurecer. O teu corpo ausente. Abandonar a aldeia, o lugar, a casa, o corpo, os nossos corpos, as luzes e as paisagens. Quinta de Santa Catarina, o corpo triste, calejado nos lotes do mundo, o quanto há de fazer promessas à beira dos corpos. Na luta sombra, no corpo embriagado, corpos de ouro aliados pela violência das magias e no fundo inóspito, um sexto fugido. A profecia ergue-se. A noite, o teu recente corpo. Eu vou continuar aqui, onde a ausência do corpo amante adquiriu a vida esquecida, até alcançar a visão perfeita do início. Todo o meio, a memória do corpo. O corpo, flores, ao cair da noite. Lentamente, os dedos aperfeiçoaram a arte de parar esses serranos sobre o corpo. Eu sempre aqui estive, raramente abandonei o corpo. Na meia-ósia da noite, não reconheço o sítio onde os corpos já não se encontram. A sede passa às canções dos corpos. Aquela aldeia se secar antigo dos corpos. A memória se agarra um pouco do esquecimento perfeito, para que nada sobreviva para fora deste corpo. Corpos. Adquirem a violência inaltiva cada fala, desfazendo-se de cores. Na carícia vistosa dos neons, irrompe o movimento do outro corpo. A noite trabalha sobre os corpos estendidos. Os olhos vigiavam o exterior do corpo, a beleza do corpo e o conhecimento noturno de todas as salivas. Este corpo via dano para tirar o amanhecer. Eu permaneço aqui, ausente de mim mesmo. A memória do corpo desidratando a paisagem. Mas se eu pudesse entrar no teu sono ao enlouquecer devagar, já não sei onde teve início este corpo aflito. Rasgo ao espaço a fotografia. O corpo coberto de dúvidas e medo da breve travessia dos corpos pela noite do meu falar. Eras novo ainda, com a respiração eu despertei o teu corpo. A seguir era como se fosse noite. E olhares que se cruzavam, corpos. O corpo separava-se da minha lar sombra. Ele raio vinha do corpo. A noite trazia-me garagens com o cheiro de corpos suados. As luzes locais revelavam-me corpos fugidios. O corpo levou do sono. Restos de corpos. Outros desertos onde o amor se revela. Corpos. Traçamos dias lentos sem graça. No início da memória esqueço o mapa do corpo. O corpo das palavras onde esqueço a voz e o reconheço. Em ti, entro no corpo, fotografo o interior do corpo, a desolação dos corpos e da paisagem. Se algum rumor me acordasse, alimentaria com merda este corpo, não é meu nem teu. Talvez descubras o vazio onde o corpo desgaste esperou, a tristeza do corpo, a sensibilidade do corpo. As casas que me deram onde os faço a vida do corpo, mudas de altura para te manteres, inacessível ao insulto. Mas a pobreza é a coisa que não se rodeia com a venda do corpo e de preços rápidos.
Escreve o interior do corpo. É noite ainda. O corpo ausente instala-se vagarosamente. Porque só aquele que nada possui e que o partilhou pode passar a noite de outros corpos inocentes e sofridos pela dor breve do amor. Espalha-se a saliva das visões para demorar da noite onde deambula a melancolia lunar do corpo. Quer mais que as palavras, nem nos corpos. Ignoramos os corpos estendidos no orvalho. Canto do outro corpo, luminoso corpo, corpo inacessível à dor. Não te esqueças, esclarecemos, para que os dias se prolonguem, o teu corpo é precioso alimento do meu. A seguir, o deserto, o lugar secreto onde só a respiração de um outro corpo. Seguir o próprio corpo sem nunca o alcançar. Um corpo intocável. O quarto enrola-se com um corpo redondo. Esfregamos corpos nos morangos. A doença contaminava o corpo. Basta olhar o asfalto frio das cidades. O lamento para sentir a terra. E o azedo que os corpos esqueceram do teu. Ouço o corpo estremecer. O sol, a luz, contamina o sangue quando ofensa o corpo ao desvario das cidades aquáticas. O corpo teme. No calor dos corpos, afinal. Afinal, não existia diferença entre o meu corpo e o seu reflexo. Levei 10 dias de viagem, até que a noite me aceitou como surgir do outro lado do corpo. O corpo incha, o corpo dilui-se de fotografia em fotografia. O deserto vem na frescura em defesa de outro corpo, insônia do sexo. Corpo em transumante vigília, e noite nenhuma encontrará a felicidade, e todo o corpo terá sido devassado. Aquele que é suscetível das abusos, sente como o único corpo, aquele que cresce semelhante ao seu. Ouça o corpo doente! Latejar! O tempo estou-se mais rápido fora do corpo. Vazios não vão nos enganar. A nenhuma queda ou saída. E enfim, para o corpo. Um banho de aço filiformes. Atravessava o corpo. Não tenho intenção nenhuma de invadir. O obsessivo vício. Mas palavras. Conduz à desertificação do corpo e da alma. Que cara terminada! Já abandonou o corpo. Onde termina o corpo, deve seguramente começar o futuro. Só entrar os meus pensamentos para o corpo que foi da minha morte. Destinação da luz de gama lágrimas para dentro do meu corpo. Tremenda claridade. Corpos. Corpos flutuantes. Uma dor persiste contínua. Por todo o corpo frustrado. As palavras. Eu sou o ar de dentro de si. Não revestem o corpo. O corpo. Numa espécie de asfixia. A coragem da geada queima tudo. Limpa o corpo. Meu corpo paralisou no início da memória. Não consigo lembrar-me de mim. A desolação. A queda do corpo. Aceito como único corpo a todo o nosso dos relógios do mundo. Aceito o vazio imenso das algemeiras e contra as mãos percorrendo o corpo. Que corpo persististe hoje? Os meus corpos pedidos. O corpo declinado para a noite. Abandonei o corpo. Se carregado pelas palavras. Das casas vazias, a sarna e a peste. Dos corpos que quem passa, o abandono. Cobriam os corpos com mantas de cinza. Que horas serão dentro do meu corpo? O corpo de nossos desencontros, habitar para dentro do corpo, uma dor invadiu os órgãos do corpo. Um corpo translúcido, corpos coerentes que fomos, um corpo exausto, atirando o corpo para o mais terrível no abandono. Um só objeto que lembra o teu corpo, eu que vou ainda ao corpo e a memória. O meu corpo contemplando, passando corpos e noites, antigas fotografias dos corpos. Onde se encontrava o meu corpo moreno, meu corpo sem sombra e sem reflexo. No fundo do corpo, o meu próprio corpo. O corpo fotografado, o corpo cansado. Toca nos corpos com os lábios, o corpo treme. Cintila no calor dos corpos. Sinto um arrepio, uma vertigem. Correr a cidade com o corpo aflito, corpos sem sexo. Fui migrando de corpo para corpo, ferindo o corpo, sem usar sequer tocar nossos corpos. Tenho pena não ter corrido o teu corpo. Guardado o sabor do teu corpo, apagando resíduos de corpos. O teu corpo minúsculo arrefece dentro de mim. Noutro lugar, noutro corpo, vir-me para sul, os nossos corpos. Um corpo translúcido surge do papel. Imaginar o sono fora do meu corpo. Um corpo no frio, rasgando a espessura do corpo. No interior do corpo, refugio-me.
com os olhos fechados, balbuciou para dentro do corpo. Medo à violência, odeia-se a si mesmo. Alumiou depois os olhos com o sonho para que não se afunde no nosso corpo. Casas, corpos. Última carta de Van Gogh ateu. Só do lado do meu corpo, os pomares estão em flor. Apontado o revólver ao peito, senti o corpo. Que é a essência do fascinante trabalho. Está no pulsar de certas íntimas relações entre o meu corpo e o mundo que lhe criou. Cesarini e o retrato rotativo de Gené em Lisboa. Alguns refuscam mar, quando a branca égua flutua ali ao príncipe real. As bichas visitam-nos com suas cabeças ocas em forma de pêndulo. Abrem as bocas para mostrar restos de esperma de perigo. Com o dedo esticado, acusam-nos de traição. Sabemos que estamos vivos. Ou condenados a este corpo de célula provisória do riso, onde o nome de fumo se torna um tipo dos olhares de visão. E ficamos assim, parados, sem tempo, o desejo de lindos no escuro, à espera que um qualquer varredor da alba anuncie o funcionamento da forca para a última ereção. Lá fora, Mário. Mário. Fora, longe da memória, Lisboa ressona. Esquecendo quem perdeu o barco das duas, ou se aquele que caminha será popular, ou se o soldado que falhou o degrau de elétrico para a ajuda fora. Ou ajuda, ou não ajuda. E se Lisboa, num vão de escada, é isto tão triste, Mário? Mário, sobre o Tejo, uma pita. Sabemos que estamos vivos, acompanhados a este corpo. Viagem ao interior de um corpo. No espesso humus da pele, o corpo atado à tela da imensa noite. Fecho com força as pálpebras e delas desprendem estes corpos. São corpos bem tristes. Nem alegres, a pele metamorfoseando-se, o corpo ávido de eternidade, chama-me, quando o teu corpo de pousar renta à morte num esplêndido algo de água, chama-me. A parte indomana do seu corpo ascendia. O corpo ligava a remota memória ao lento sono que finge a vida morta. A ausência do corpo assente. A verticalidade do corpo. Os órgãos profundos do corpo. Restos de corpo, quando o obsessivo corpo substitui a suave cocaína. Será que não explode o corpo? Fechamos a porta do corpo para sempre. Corpo. Seja leve o peso das estrelas. Deixa aqui o ar inúmero dos órgãos do corpo. Quando o corpo se evapora no fogo do tempo grande, corpos foram meus. Uma boa, o esquecimento do corpo que era meu, o fugitivo corpo do sedento corpo, rolando-se sobre o corpo, quando a vida se isolou. Repare o corpo. Força, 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 força
As minhas paisagens, as minhas imagens, para sempre, repetitivas.
corpo. O corpo recusa as notícias do mundo. Nos volteiros minerais do corpo, nada impede a floração quente, a tristeza e a melancolia. Tudo se ilumina a ser a lenta de grego, dos corpos, a escrita de tabuada. Regresses depois aos corpos e às cidades. O esplendor do sangue se corta da boca. A dor do corpo está fragado. Corpo, rendido. Queima a morte próxima. O corpo. A beleza do teu. O corpo. O corpo. E o fogo grande. O corpo. O ar do sal. Atribui-se o nome. O corpo. O corpo! Seduzir! O corpo! Daquele que se ausentou! O corpo! Já usado o rumor! O corpo! Encheu-se de mágoa! Corpos saudáveis! A comunidade! De outro corpo! Para os lados do... Corpo! Contra a solidão! O corpo! O corpo! Qualquer! Sentado no corpo mais triste do meu! O corpo! Do fim! Do corpo! Em que me escondo! O corpo! Até morrer! Como desenhar? O corpo! E aperfeiçoado o penso! O corpo! O novo! Corpo! De garra! Senhor! De corpo! Futuras e futuros viu! Corpo! Os espécies! Que olhos será a frente do meu corpo? Estão os vossos! Corpo! Fragmentos do exílio. É cá ao vivo. Do corpo. Corpo flutuando. Língua destruída no corpo. Último. Esquecer o corpo na morte de uma vida. Os nossos corpos colados. Perdendo um corpo que eu penso no corpo. Os corpos que atravessam. As palavras abandonaram o corpo. O corpo inicia a metamorfose. O corpo. Grito imenso sem corpo. O teu corpo transparente flutua. É uma flor branca que nasce do corpo. Deixar o corpo esquecer-se no sono. O teu corpo que se escoar nos corpos que tentam esquecer. As roupas colavam-se ao corpo forte, animado pelo iodo. Os corpos suados. Se correr o corpo de pobre, pobre. Corpo inerte. Meu corpo ao altar. Todo o corpo. És tu, meu corpo da gerina. Os corpos entupecidos que se tentam abrigar dentro dos corpos para que o meu corpo ficasse dormente. Os corpos fortes, pá. Nos cantos mais fônicos do corpo. Lentamente, cortulando, descreve o corpo. Vitais de volta, o corpo seja o corpo. Este meu corpo escrito, o corpo. Os meus textos são expressados de corpo, corpos. Não me escrevem dentro de mim onde o corpo se perde. Atrás dos nossos corpos que se perdem. O texto a gritar o corpo. O corpo rebenta no sol. Eu detesto tudo que aterra no corpo. Estremecimentos do corpo. Todo o corpo. O meu corpo. O meu corpo, esse papel que é machucas em tuas coxas. Buracos numerosos do corpo. Quantas mortes de desejos passarão sempre? Nossos corpos, o teu corpo em cima do meu, o teu corpo. É desmoronar o destino do meu corpo nu. Nossos corpos em cima do outro, enchendo nossos corpos de gritos. E ela leu o corpo. Todas as noites o quarto povoa-se de corpos. As nuvens formam corpos alongados, os corpos brilham de suor. Vejo o meu corpo morrer vagarosamente. Nem o corpo que o gera. Em volta do corpo, senhoras, fingem o corpo sem ti. Rasgar o corpo. Entrou no corpo em minúsculas partículas. Sombras inquietas no movimento dos corpos. O corpo que habito. O encanto cego do corpo do sonho. Último poeiras. No interior do meu corpo, muito longe de mim. O corpo não se lembra de tudo. Luminoso afogado. O teu corpo deitado sobre a expressão do frio. Para eu contemplar a linha de água que se propõe do sonho do teu corpo. Sem dificuldade em rasgar o sonho para o teu corpo. O corpo bizarro foi um sonho que passou a passar por esse mundo. O teu corpo afogado começa a longe de mim. Dentro da minha infinita paciência doadora. E dentro do próprio corpo, me pelo. As músicas bárbaras devem estar a passar por ti. Interior do teu corpo. Uma vertigem. O tempo, como se tivesse vozes das vezes do corpo. O corpo degrada-se e nem sequer uma ponta de ficar nas suas rodas. O corpo ficou na praia, deitado, os ossos desfernados, grandes sinais de atenção. O dinheiro com o seu corpo ao palma. O passado do dia, o corpo ao mais incrível ao maravilhoso. A apresentação da noite. Na garganta ficou um travo assinado de corpos, corpos, dentro de todos os corpos. Procurávamos.
Nossos corpos, um reflexo um do outro. Amolecidos corpos, fissuram-se. Um corpo atento, uma visão mais sensata do corpo revelado que preparar nossos corpos. Os nossos corpos trituram corpos e apagam nossas vontades. Amar todos os corpos que riem. Um corpo rasgado, escombros, os corpos. Poupamos as estátuas do corpo inteiro. O veneno espante-se no corpo. Suportar este tal corpo enriquecido, onde nenhum outro corpo tem sentido. Corpo, mãe. Volta ao meu corpo. Longe de nossos corpos e desta noite de verão. Sussurramos sobre os corpos palavras fogosas. À beira dos corpos, ensinada a luminosidade. Dentro do corpo, este outro corpo aranha. Maldito corpo que me habita a respiração. Florido corpo sem palavras, adormecendo no sussurro do corpo, estimulado, escoa nos coros do corpo, corpo amante, contornos amargos de um corpo imaginário. O corpo pulsa em arquivo, a história do corpo travesti. Procuramos nosso corpo nos escombros. Este corpo viandante, picando-se para fora do corpo, astros amendado ao corpo, cidades, corpos, fogos acesos, outros tantos para o corpo nómada. O corpo, grito, desejo nos termos outro corpo, forte, vertiginosamente no corpo, corpo contra corpo, corpos encostados, muralhas viscosas, corpos quentes, gestos inacabados, corpos nus, corpos inertes e impossíveis. O teu corpo que as neves respiram, o corpo do ligeiro. Respira o teu corpo desesperadamente, o meu corpo pisadeiro. A cor do teu corpo, a ausência do corpo ligeiro. Luz para dentro do corpo para dentro do espelho. O meu corpo, agora. Dentro e fora do corpo necessário. O corpo que és tu, alguém personagem. A luz ilumina o teu corpo. O corpo distingue-se da bem ligada. O meu corpo, como armas para nossos corpos, corpo nu. Corpos, o meu regia da morte, segurido, corpos sem palavras, movimento de fluxo, corpo estimulado, a luz que se escapa do corpo, para que lhe adormeça ao corpo andante, alastrando dentro e fora do corpo, corpos pulsa em arrepio. O corpo cedeu, o corpo, seu corpo dormindo no silêncio, o corpo andeia no espaço, o corpo dormente, inchado. Vestira o corpo do guerreiro, o meu corpo, olhos do corpo, o corpo dos cheiros do corpo. Grita inútil, penetra no corpo, o corpo vai e não volta. O assassinato do corpo é um corpo, errância do corpo, dissonância do corpo ser humano, o corpo à deriva, no fundo do seu próprio corpo, seu corpo delinquente. Falta-me a cidade, os corpos. Os corpos. Onde está a vida do homem que escreve? A vida da laranja? A vida do poema? A vida, sem mais nada, estará aqui, no interior do meu corpo? Ou muito longe de mim, onde sei que possuo uma outra razão e me suicido na tentativa de me transformar em poema e ter, enfim, circular livremente? O corpo que haja no saber, estou vendo a paisagem que não podia ao corpo. Embora o fervente corpo, o mistério do mundo dos passos, sobe a raiz do corpo. Labirinto de corpos, o corpo não se lembra de tudo. Não me deu a pensar que no coração do rico de Lisboa que a gente tinha uma outra cidade, uma puta. O corpo tende ao que pode caminhar. Eu quero morrer com o meu perdão de poeta. Eu quero morrer com o meu perdão de poeta. Eu quero morrer com uma